Qual o melhor investimento para se fazer em Angola? Oi, Diamante, bem-vindo ao Mente Rica. Eu sou a Miranda Olinda e hoje vou responder uma pergunta que muitas vezes me é feita. Mas deixa-me dizer-te que a pergunta não está correta. A pergunta correta é qual o melhor investimento para ti? Então, presta atenção. Mas primeiro diz-me, porquê queres investir? Qual é o teu objetivo? Qual é a tua motivação maior? E lembra-te que antes de começares a investir, deves ter construído a tua reserva de oportunidades. Se não souberes o que é, tem vídeo aqui no canal, o link vai estar na descrição. E isto vai depender do teu objetivo. Qual meta queres alcançar com esse dinheiro? O que queres fazer com esse dinheiro? Quando é que vais precisar desse dinheiro? Quanto precisarás ter? Quanto é que vai render este dinheiro? Até que ponto estás disposto a arriscar para uma rentabilidade maior? És um caniche ou és um leão dos investimentos? E existe um tripé quando falamos de investimentos, que é a rentabilidade. Sim, quanto é que te vai render este dinheiro? A liquidez, que é a facilidade de levantares, de teres esse dinheiro disponível no próprio dia, em um mês, em um ano. E o risco, que é a probabilidade de perderes. Podes decidir um investimento mais conservador, onde o risco é baixo, mas também o dinheiro rende pouco. Ou podes ser um leão e investir num produto mais arriscado, com possibilidade de rendimentos melhores. Mas, atenção, há sempre a possibilidade de perda, que também é maior. E geralmente tem um prazo maior, ou seja, pouca liquidez. Existem alguns investimentos disponíveis em produtos financeiros em Kwanzas que podes fazer através de bancos, como depósitos a prazo, títulos públicos, obrigações do tesouro, participações em fundos e o melhor investimento mesmo vai depender de quais objetivos queres alcançar. Mas antes de investires em qualquer produto financeiro, tem muita atenção às taxas, às comissões, ao prazo de resgate e principalmente à inflação, pois muitas vezes a rentabilidade paga não bate sequer a inflação. E é importante dizer-te que todo investimento tem riscos associados. Não existe risco zero, pois até o Estado pode falir. E não existem produtos mágicos que dão muito dinheiro e com baixo risco em pouco tempo. Então, fica atenta e analisa bem onde investes o teu dinheiro. E lembra-te, o melhor investimento é o mais adequado aos teus objetivos. E todos, mas todos os investimentos têm riscos. Nada é 100% seguro e exigem, no mínimo, o nosso conhecimento e dedicação. Não existem soluções prontas. Antes de fazeres qualquer investimento, aprende o básico ou procura um especialista que te possa ajudar. Já deixa o teu like, subscreve o canal e ativa o sininho das notificações. Segue no Instagram, @mirandolinda, para teres mais dicas, a minha visão sobre educação financeira. Partilha este vídeo com todo mundo. É importante! Obrigada e até já!